Defesa de Pastor quer fazer uma perícia particular na casa da família. Os corpos dos irmãos mortos durante um incêndio devem ser liberados na semana que vem. E a igreja liderada pelo pastor George foi alvo de vandalismo em Linhares. A procura pela vacina contra a gripe. Nos postos de saúde, a movimentação é intensa. É o medo com os casos de supergripe registrados aqui no estado. Procon Estadual diz que estabelecimentos que cobram taxa extra para receber a conta de energia estão cometendo crime e orienta os consumidores a acionar a Polícia Civil. Sargento reage à tentativa de arrastão em ponto de ônibus. Um passageiro morreu na troca de tiros. O carro usado no crime foi abandonado com um bandido morto. Idoso é morto durante tentativa de assalto no sul do estado. Ele tentou fugir dos bandidos. Mais de 3 mil vagas para qualificação profissional em todo o Espírito Santo. São 18 cursos em várias áreas, entre elas, tecnologias de automação e troca de dados. E infestação de gafanhotos em Vitória. Os insetos foram vistos em diversos pontos da capital. Um especialista explica o que atraiu os bichos. A gente volta em um minuto. Olá, boa noite. Capixabas preocupados com a supergripe. Pelo menos uma pessoa morreu por causa da doença e 18 casos foram confirmados. Quem faz parte dos grupos prioritários corre para tomar a dose. Clarice sabe direitinho aonde vai tomar a vacina. Não passo. E a mãe dela também sabe o quanto é importante se prevenir contra a gripe. Viviane está sempre atenta para evitar que até um simples resfriado se torne uma terrível dor de cabeça. A preocupação maior é com a filha, já que as crianças estão mais vulneráveis às doenças. Ensino a lavar as mãozinhas sempre, né? Às vezes, dependendo quando sai também, não só em casa, às vezes costuma pegar sempre em algum objeto, alguma coisa, né, que possa passar contaminação também. Então a gente está sempre assim evitando. E essa preocupação toda não é em vão. Aqui no estado já foram identificados pelo menos 18 casos de pessoas contaminadas por algum tipo de vírus da gripe. 4 deles pelo vírus mais forte, o H1N1. O caso mais recente foi de uma menina de 4 anos em Colatina. A criança ficou internada nesse hospital e passou por exames que comprovaram supergripe. Ela recebeu atendimento e já está em casa. Outro caso suspeito está sendo investigado pelo hospital. Aqui na Grande Vitória, uma jovem de 24 anos morreu com suspeita da supergripe. Daiana Cristina apresentou sintomas de gripe 5 dias antes de morrer. E é por causa de situações como essa que a dona Elisete não perde tempo e corre para tomar a dose. Eu não fico gripada, é muito difícil, graças a Deus, porque eu tomo a vacina. Se eu não tomasse, não sei, aí poderia vir um negócio pior. Os principais sintomas da supergripe são dores no corpo, febre, tosse e dor de cabeça. Foi o que sentiu a dona de casa, Aurinete Moreira, de 34 anos, antes de ser levada para o hospital. Ela também foi diagnosticada com suspeita de supergripe. Infelizmente, acabou perdendo a vida por causa da demora de uma ambulância. O caso dela também está sendo investigado. Ela precisava de uma vaga, de um isolamento, no qual não tinha disponibilidade. Imediatamente foi liberada uma segunda leito hospitalar, que foi no Hospital Meridional em São Mateus, e o transporte sanitário infelizmente não chegou a tempo e o paciente veio a óbito. Por causa de situações como essa, os postos de saúde têm estado assim, cheios. O tempo todo tem gente à procura de vacina, mas a orientação do Ministério da Saúde é de que apenas o grupo prioritário receba a dose. Fazem parte desse grupo as grávidas, idosos e crianças. A vacina é aplicada nas unidades de saúde dos bairros. Eu acho que todos os idosos, conforme está dizendo o governo, tem que tomar. Não pode ficar sem a vacina. A Secretaria de Saúde do Estado disse que todas as notificações recebidas são investigadas e reafirmou que esse ano foram registrados 18 casos da gripe influenza no Espírito Santo. Em um deles, a pessoa não resistiu à doença. Diretora do Procon Estadual afirma: cobrar taxa extra para pagamento de conta de energia é crime. Hoje o Tribuna Notícias, primeira edição, denunciou o caso. Estabelecimentos cobram até R$ 2,00 para receber a conta. O consumidor deve denunciar.
A cobrança, apesar de ilegal, fica estampada. Flagramos estas imagens na manhã de hoje, sexta-feira, na Serra. Quem quiser pagar a conta de luz, deve pagar também uma taxa extra. Isso aí é um absurdo. Isso aí tá errado. Eles já ganham por fora, já são bobos. Se você não pagar os R$2 aqui, você vai pagar R$6,80 de passagem? Certo, não é, mas o que a gente vai fazer? A diretora do PROCON estadual, Denise Isaíta, conta que chegaram duas denúncias de cobranças indevidas, uma em Vitória e outra em Cariacica. Sejam eles cadastrados ou não, os estabelecimentos não podem cobrar taxas do consumidor. Repassar o ônus da cobrança é uma prática totalmente infrativa. Veja que até os juros e multas, caso o consumidor faça o pagamento em atraso, só poderão ser cobrados no mês subsequente. Então, nenhum valor adicional ao valor da conta, ao valor expresso da conta, seja cartão de crédito, conta de luz, conta de água, poderão ser cobrados. A Excelsa confirmou em nota que a cobrança de qualquer valor a mais, diferente daquele que está no boleto, é uma prática ilegal e que vai tomar todas as medidas cabíveis possíveis. Agora, as denúncias que chegaram ao PROCON foram todas de estabelecimentos cobrando a taxa, mas houve um relato de uma pessoa em Vila Velha que estaria cobrando até R$ 2,00 por boleto para pagar as contas via aplicativo de celular, o que também é uma prática ilegal. A situação ainda é mais grave quando o estabelecimento não é credenciado. A gente pode falar talvez até mesmo em estelionato. Quando o estabelecimento for credenciado, se houver cobranças, ele deve de fato cobrar de quem o contratou. Então cobrar da companhia de energia elétrica e não repassar o ônus dessa cobrança, o custo dessa cobrança para o consumidor. Desde que a maioria dos estabelecimentos deixaram de ser credenciados, pagar a conta de energia se tornou uma verdadeira missão. A saída encontrada para alguns foi pagar a taxa a mais, mas outros se recusam, justamente por ser ilegal. Certo é que ao se deparar com a cobrança, a orientação é denunciar. É uma prática totalmente infrativa, né, capitulada no artigo 39 do nosso Código de Defesa do Consumidor, e além de ser uma prática infrativa no aspecto cível, também é uma prática criminosa. Você que está sendo cobrado, você que mora próximo de um estabelecimento que ostenta algum tipo de sinalização nesse sentido, deve denunciar à Polícia Civil, deve denunciar aos órgãos de defesa do consumidor. Olha, a dona de uma farmácia que estava cobrando valor adicional disse que não sabia que a prática era irregular. Então tá aí, a prática é abusiva e deve ser denunciada. O consumidor pode registrar um boletim de ocorrência contra o local que esteja fazendo a cobrança e, além disso, fazer a denúncia no PROCON. O telefone do PROCON estadual é 151. Corpos dos irmãos mortos durante o incêndio em Linhares devem ser liberados na semana que vem. Hoje, o delegado responsável pelo caso se reuniu com equipes da perícia dos bombeiros de Linhares e também da Polícia Civil de Vitória. A reunião na delegacia de Linhares terminou no início da tarde desta sexta-feira. De acordo com o delegado que investiga a morte dos irmãos Cauã Salles, de 6 anos, e Joaquim Salles, de 3, foi o momento para traçar os próximos passos da investigação. A Polícia Civil disse que os corpos das crianças devem ser liberados na semana que vem. Jorge Alves continua preso no centro de detenção provisória de Viana. A mulher dele, Juliana Salles, prestou depoimento ontem e chorou bastante durante o interrogatório. A Igreja Batista Vida e Paz, liderada pelos dois, foi alvo de vandalismo. Parte da fachada do local e o portão da entrada foram danificados. O caso foi registrado à polícia. Durante a tarde de hoje, a promotora da primeira vara criminal de Linhares, Raquel Tenenbaum, também esteve na delegacia para saber informações sobre o caso. Ela disse à reportagem do jornal A Tribuna que o Ministério Público vai acompanhar de perto a investigação. Segundo as informações iniciais, Joaquim e Cauã morreram carbonizados dentro do quarto onde dormiam nesta casa em Linhares, no norte do estado. Dentro da residência onde teria acontecido o incidente, peritos encontraram vestígios de sangue, principalmente no box do banheiro. A partir dessa prova material, foi aberto um inquérito para apurar a causa da morte dos meninos. Uma das advogadas do pastor afirmou que hoje entrou com um pedido na delegacia de Linhares para que seja feita uma perícia particular na casa onde o incêndio aconteceu. Afirmou também que a mãe das crianças está sendo ameaçada de morte. Novas imagens de monitoramento da região foram recolhidas. Bom, a Secretaria de Segurança do Estado voltou a afirmar que as informações só serão divulgadas depois da finalização do inquérito.
O aparecimento de um inseto tem chamado a atenção. São gafanhotos que estão espalhados por diversos pontos de Vitória. Um especialista explica o que atraiu os bichos. Grilo, gafanhoto, bicho verde, haja esperança. Tantos nomes, mas estamos falando mesmo é da Tetigônia viridíssima. É vulgarmente conhecido como esperança, mas pertence à família dos gafanhotos, são insetos que se alimentam de grama, de vegetação de folhas e que tem um ciclo de vida, né, curto, propiciado principalmente pela chuva e pelo calor, que faz com que o ciclo de vida dele seja bem rapidinho. E aí aumenta essa população. Ao mesmo tempo, a vegetação cresce com essas chuvas, com o calor que tem dado nesse período, e aí é alimento em abundância. Proliferam, os predadores são apenas os pássaros que comem esses insetos. O fato é que esses insetos invadiram alguns lugares de Vitória e entraram até dentro da casa das pessoas, como mostram essas imagens compartilhadas por WhatsApp. Até quem praticava esporte na orla de Camburi se deparou com a infestação inesperada. Estavam passando assim a meia altura, bem na altura do corpo da gente. E tinha bastante. Eu passei aqui caminhando e pude observar, realmente estava uma infestação desses, vamos dizer, grilo, né? Pulando, voava e assim por diante. Não chegou a me incomodar, não, mas era bastante. E você estava me contando que nunca tinha visto isso por aqui? Não, nunca vi. Foi a primeira vez. Dizem que a esperança é a última que morre, mas não é por isso que precisamos nos preocupar. O biólogo explicou ainda que estes animais, que chamaram a atenção de muita gente, já estão na última fase do ciclo de vida e não fazem mal para ninguém. Esses animais são inofensivos, não causam danos para a gente, não conheço nenhum tipo de relato de alergia ou qualquer doença transmitida por eles. Esses animais, até as esperanças, a gente faz uma ligação com sorte, né? Quem tem esses animaizinhos dentro de casa, né? E não tem que aplicar inseticida, não tem que fazer nada. A própria população vai ser controlada porque o ciclo de vida sendo curto e os pássaros se alimentando, a população reduz naturalmente. Agora é só esperar para que a natureza, tão perfeita e tão sagaz, reorganize o ciclo da vida para que a esperança volte a reinar. Homem é morto em ponto de ônibus durante assalto. Um sargento que estava no local reagiu e trocou tiros com os criminosos. Um bandido morreu e o trabalhador também. O crime aconteceu na rua principal de Enseada de Jacaraípe, na Serra. Foi por volta das 4h30 da madrugada. Quatro pessoas estavam neste ponto de ônibus. Entre eles, a vítima, Tiago Alves Mariano, de 29 anos, operador de máquinas. Além de um colega de trabalho dele e outras duas pessoas, um sargento e o filho do policial. Os quatro foram abordados por dois assaltantes que chegaram em uma caminhonete. A informação é de que quando os ladrões passaram a pegar todos os celulares das pessoas que estavam no ponto, Tiago teria reagido e por isso levou um tiro fatal na cabeça. Havia também entre o grupo um sargento reformado que está fazendo um trabalho voluntário na Serra. Ele estava aqui e com medo de que os ladrões soubessem que ele estava armado, reagiu. Acabou ferindo um dos bandidos, que foi encontrado mais tarde morto. O sargento teria dado voz de prisão aos bandidos, mas foi ignorado. Um dos ladrões ainda teria avançado sobre ele para tentar pegar a arma, sem sucesso. Um dos tiros acertou essa parede e fez um grande buraco. O que não se sabe ainda é de onde partiu o tiro que matou o Tiago, se da arma do sargento ou dos bandidos. A família dele está inconsolável. A consternação e a falta de justificativa para o crime é um sentimento que prevalece. O rapaz esperava pelo transporte da empresa que o levaria ao trabalho e, segundo os familiares, de modo algum reagiria a um assalto. Eu creio que não, porque o meu genro, ele era muito medroso. Ele não reagia a assalto, era um cara grandão, mas um cara, gente boa, sem imaginar, cara. Pouco tempo depois, a polícia consegue localizar o carro utilizado pelos assaltantes. Ele estava nesta rua aqui, a Piracicaba, que fica em Residencial Jacaraípe, a cerca de 5 quilômetros de onde o crime aconteceu. Dentro do carro, uma surpresa. Um dos assaltantes estava morto no banco do carona. Tinha levado um tiro no peito. O assaltante morto foi identificado por moradores do local como Jean Santos, que também seria morador do mesmo bairro. O veículo com placas de Aracruz tem restrição de roubo. Para a família de Tiago, a morte de um dos assaltantes não traz alívio. Ele tem duas filhas e era um homem trabalhador, muito trabalhador.
gente fina demais. E não vai ser a primeira nem a segunda, não vai ser a única. Infelizmente, estamos à mercê dessa vagabundagem. A arma do policial reformado foi apreendida. O caso está sendo investigado. A qualificação profissional é fundamental para conquistar uma vaga no mercado de trabalho. No Senai, há oportunidades em 18 cursos em várias áreas, entre elas, tecnologias de automação e troca de dados. Essa turma aí já está focada nas aulas. Mas fica tranquilo, ainda tem bastante vaga. Ao todo, são ofertadas 3 mil oportunidades. A gente está trabalhando com mais de 18 cursos no momento no balcão da unidade. São cursos voltados para a área de mecânica automotiva, para a área de TI, de tecnologia da informação, para a área de eletricidade, para a área de elétrica, para a área de segurança, para a área de automação industrial e principalmente os cursos voltados para a indústria 4.0, né? Que aí a gente tem opções aqui variadas na linha de Lean Manufacturing, da linha de Lean Office, a gente tem cursos na área de Java. Com a realidade do mercado de trabalho, a procura por cursos como esses que estão sendo ofertados tem aumentado. Para quem busca uma qualificação profissional, as chances de emprego são maiores. A principal atratividade é a conectividade com o que está acontecendo no mundo de hoje, né? A qualificação profissional ela deixou de ser algo desejável para ser algo extremamente necessário. Sem essa qualificação, você não vai conseguir empregabilidade nenhuma, né? Então é importante que quando o aluno chegue aqui, ele entenda que o que ele está pegando não é um curso, é um emprego. Só aqui no Polo de Vitória, são cerca de 500 vagas ofertadas em cursos de diferentes áreas. Uma delas é a área de soldagem. Boa área para quem está à procura de emprego. Ele vai dar uma parte teórica, né, que é obrigatória fazer. E após essa parte teórica, ele vai passar aqui pelo menos umas 140 horas aplicando, né, na prática aquilo que ele viu na sala de aula. Gostou da oportunidade? Então pega o papel e a caneta e anota o que você precisa levar na hora da matrícula. Cópia de identidade, CPF, comprovante de residência atualizado e comprovante de escolaridade. Todas as unidades do Senai do Espírito Santo eles têm um balcão de atendimento, né? A gente tem a central de atendimento ao cliente, aqui no Senai de Vitória, fica bem na nossa entrada. E além disso, tem a opção do site do Senai. Nele você vai poder encontrar as opções, fazer um pré-cadastro para fazer uma pré-matrícula e logo depois ir até a unidade que tem o curso correspondente ao seu desejo e fazer a sua matrícula. Tá aí também, você viu, tem a Bruna Maria, né? Seja bem-vinda à nossa equipe. Se interessou pelas vagas, mais informações pelo site senai-s.org.br. E a seguir, idoso tenta fugir de criminosos e acaba morto a tiros. A gente já volta. Idoso é baleado e morre durante tentativa de assalto no sul do estado. José Braz de Souza, de 64 anos, foi baleado no pescoço, no peito e nas costas. O crime aconteceu em Cachoeiro de Itapemirim. O idoso estava com um amigo quando os bandidos chegaram. Ele ainda tentou correr, mas foi perseguido e baleado 6 vezes. O idoso chegou a ser socorrido, mas não resistiu aos ferimentos. Os bandidos fugiram de moto. Já o amigo da vítima não ficou ferido. E a gente fica por aqui. Outras informações agora no SBT Brasil e amanhã no Tribuna Notícias, primeira edição. Muito obrigado por assistir ao jornal, pela companhia de sempre. Uma boa noite e um ótimo fim de semana.